É o vento que impulsiona a nossa meteorologia. É ele que origina a alternância entre dias de sol e de chuva. Mas o vento também mudou com as alterações climáticas. Die Winde werden sich zwangsläufig verändern mit den steigenden Temperaturen. Nos Estados Unidos, os furacões são cada vez mais fortes e devastam superfícies cada vez maiores. As catástrofes meteorológicas também são mais frequentes na Europa, uma vez que as alterações climáticas influenciam as correntes de jato, que são fortes movimentos de massas de ar que ocorrem a 10.000 metros de altitude. The jet stream is like a guide, is a highway for storms. O vento a uma elevada altitude é influenciado pelas temperaturas no Ártico. Os desenvolvimentos são alarmantes. Man weiß, dass der Wind tendenziell zunimmt. Es kommt zu Auftreten von Extremwettersituationen. As alterações no comportamento do vento tornam-se um perigo. O vento é causado pelo movimento do ar entre zonas de alta e baixa pressão. Segundo diferentes estudos, as velocidades do vento das tempestades de inverno estão a aumentar até 5% na Europa Central. Simultaneamente, as tempestades duram mais do que antes. Os danos por elas causados são maiores. Isso é bem visível nas nossas florestas. Nos últimos 30 anos, 17% das copas das árvores desapareceram das florestas europeias. Isso também se deve às tempestades, que são cada vez mais fortes. Levantamento de uma área florestal em Mecklemburgo-Pomerânia Ocidental. Heiko Schultz e Mathis Janssen verificam o que aconteceu a uma floresta de coníferas, depois de uma tempestade. Primeiro houve muita precipitação e depois chegou o furacão vindo do Atlântico. As árvores partiram-se ou foram arrancadas pela raiz. Viel Regen vor einem Sturmereignis birgt immer die Gefahr, dass das Schadausmaß viel größer ist durch verstärkten Wurf. Ja, auch weil die Wurzel dann nicht mehr die Kraft Genau. hat und dann das Geschmeidige sag ich mal, durchrutscht und es mehr Wurf gibt dann einfach, né? Mas o aumento dos danos causados pelas tempestades na floresta também se deve aos verões extremos. O calor tem o seu efeito nas árvores, tornam-se vulneráveis ao ataque de insetos. Assim que os troncos são atacados por larvas de insetos, tornam-se mais frágeis, sendo derrubados pelas tempestades. É um círculo vicioso. Os troncos caídos têm de ser removidos da floresta, pois qualquer árvore morta torna-se um foco de infestação. A madeira morta não se consegue defender das larvas dos insetos que se alimentam da casca. Estes multiplicam-se. As árvores saudáveis, sem o stress do calor, reagem com resina e conseguem resistir a um grande número de ataques. Ja, hier ist es eine Prachtkäfer, ganz eindeutig. Genau. Wolkig angeordnet. Im Gegensatz zum Bockkäfer. Auch ganz scharf abgeschnitten, die Seitenränder. Ja. Ganz anders als beim Borkenkäfer. Typisches Bild, ne? Typisches Bild. Ja. Und hier unten, da, eine Prachtkäferlarve, genau. Da. Ist ein Insekt, was vom Klimawandel profitieren wird, weil es ein wärmeliebendes Insekt. Kann geschwächte, geschädigte Bestände auf Kilometer orten. Ich glaube, es sind rund 20 Kilometer. Und ist auf dem Vormarsch. As alterações climáticas originam uma perigosa reação em cadeia nas nossas florestas. Der Sturm bringt im Prinzip beste Voraussetzungen für einen späteren Befall von diesem Folgeschaderreger, weil er die Gelegenheit dann bietet, Brutmaterial zu finden für die Insekten, wenn es dann nicht schnell aufgearbeitet wird, wie es jetzt hier der Fall ist. Wir hatten zum Beispiel die Situation in dem Raum hier, dass wir im Oktober 2017 Xavier hatten, ganz viel Sturmholz im Herbst am Boden lag. Das konnten wir einfach nicht aufarbeiten in der Zeit, sodass im Frühjahr dann noch einiges im Wald lag. Und da fand dann der Borkenkäfer, der dann im April, Mai ausgeflogen ist bei den entsprechenden Temperaturen, dann natürlich bestes Brutmaterial, um sich dort zu entwickeln. Und dann nahm die ganze Folge seinen Lauf dann. Para salvar as florestas, os troncos derrubados pelas tempestades têm de ser removidos rapidamente. Mas para isso são necessárias mais máquinas e mão de obra. No sudoeste da França, o vento atinge a costa sem restrições. Aqui perto do Atlântico também já houve algumas alterações. Em Soulac-sur-Mer é preciso retirar regularmente a areia da estrada. Esta areia faz falta nas praias como proteção contra as tempestades que assolam as costas durante dias.
Também o aumento do nível do mar já se torna visível por aqui. Em 2014, uma série de tempestades de inverno deram origem a ondas com metros de altura. Este bloco de apartamentos ameaçou cair para o mar. Desde então, instalaram-se quebra-mares artificiais em vários pontos e subiram-se os diques. Mas o problema não fica assim resolvido. Os investigadores pensam que os ventos fortes e as tempestades tendem a aumentar de intensidade. Todas as primaveras, o Observatório da Costa da região reavalia os danos causados pelo inverno. Puis on va longer là et on va l'installer là-bas. Tomás Boltou e os seus colegas instalam os seus aparelhos de medição na praia de Biarritz. Interligam a sua estação base por GPS com um satélite que não mede apenas o local preciso do aparelho, mas também a distância dele até à água. Ces mesures sont nécessaires parce qu'on a une côte qui est très mobile. Les mouvements sont quand même assez impressionnants sur certaines parties de la côte aquitaine. Donc faire ces mesures régulièrement et sur le long terme nous permet d'avoir un socle de connaissances robuste. Et ce n'est qu'après plusieurs années d'observation qu'on est capable ensuite d'apporter une véritable expertise auprès des décideurs pour qu'ils prennent des décisions en matière d'aménagement ou de gestion des risques. Ouais, pareil. Nesta área da costa, os rochedos situados ao largo protegem a praia. Apesar disso, há muito que a força das tempestades é visível aqui. Exatamente como o aumento do nível do mar. Quando existem tempestades fortes, há partes da costa de penhascos que simplesmente se separam. A praia é atingida por duas forças oponentes. O vento transporta a areia em direção ao interior. Mas durante as tempestades, as marés levam-na em direção ao mar. Todos os anos estas praias ficam alguns milímetros mais baixas e o mar avança cada vez mais. Si on a des tempêtes répétées avec des grosses pluviométries, comme on a eu là récemment en décembre dernier, on a bien vu qu'il y a eu un vrai déclenchement, enfin il y a eu un déclenchement de vraiment beaucoup de mouvements de terrain qui étaient vraiment liés à ces précipitations un peu anormales. Donc on pressent quand même que au-delà de l'aspect marin, il peut aussi y avoir des conséquences des tempêtes sur simplement la pluviométrie qui peuvent avoir un impact sur le littoral rocheux basque. Com as praias mais baixas, o mar fica com o trabalho facilitado. Tem um efeito mais acentuado nas falésias. A primeira praia corre o risco de se perder. Defendê-la das futuras tempestades custaria milhares de milhões. De relocaliser en fait les habitations. Je pense que oui, en fait, c'est ce vers quoi finalement la société va tendre. Le problème actuellement, c'est qu'on n'a pas les outils juridiques, financiers, réglementaires pour pouvoir mettre en œuvre ces solutions. Mais on sent bien finalement que c'est en laissant une profondeur de respiration à la côte, en laissant finalement la nature un petit peu jouer son rôle et en étant un peu plus en retrait qu'on arrivera à vivre durablement sur le littoral, qui est bien réel. No Instituto de Investigação das Consequências Climáticas de Potsdam, os cientistas investigam os efeitos que as alterações climáticas têm na nossa meteorologia. As ondas de calor extremo estarão relacionadas com a chuva duradoura e as fortes tempestades? Evi Russi e Stefan Ramstorff procuram a resposta nas alterações do regime de ventos. Until now, we have seen some changes, and actually what we have seen is very much dependent on the region and the season. So, for example, for winter, we do see a strengthening of the storm tracks, especially over northwestern Europe. In summer, we see the opposite. We see a weakening of the storm tracks. Die Winde werden sich zwangsläufig verändern mit den steigenden Temperaturen, weil die Erde sich ja nicht gleichzeitig erwärmt, nicht gleichmäßig überall. Und der Antrieb für Winde sind ja Temperaturdifferenzen zwischen verschiedenen Regionen.
Und von daher ist ganz klar, dass sich auch die Windverhältnisse durch die globale Erwärmung verändern werden. Und das hat natürlich auch Auswirkungen dann auf die Menschen. A máquina atmosférica é acionada por massas de ar que se encontram a cerca de 10.000 metros de altitude. Estas massas transferem o calor das regiões equatoriais para os polos. Devido ao movimento de rotação da Terra, em cada hemisfério existem 2 sistemas de circulação. O primeiro, com ventos fracos, os alísios, situa-se entre o Equador e os 30 graus de latitude. O segundo estende-se até aos 60 graus de latitude, com ventos dominantes de oeste, mais rápidos. A força da corrente de jato depende das diferenças de temperatura entre o ar quente vindo dos trópicos e o ar frio proveniente das regiões polares. No hemisfério norte, a velocidade desta corrente de jato reflete a diferença de valores entre as zonas de alta e baixa pressão. Os investigadores observaram que está cada vez mais lenta. The Arctic regions have been warming faster in low levels, so near the surface of the Earth, compared to the rest of the globe. So practically this means that this temperature gradient, so the differences of temperature between the poles and the equator, become smaller compared to the past, to the normal. And when we have smaller differences, this would mean weaker winds and weaker jet streams. O Ártico. Só nos últimos 50 anos aqueceu 3 graus. É claramente mais do que toda a Terra, cujo aumento da temperatura, desde o início da industrialização, foi de cerca de 1,1 graus. Em Spitzenbergen, a meteoróloga Marion Maturilli, do Instituto Aldred Wegener, investiga as causas e efeitos deste aquecimento mais rápido. É também ela que coordena todos os trabalhos científicos que aqui são realizados na Estação Franco-Alemã. Die Forschung in der Arktis ist wichtiger geworden, auch da der Klimawandel gerade in der Arktis deutlicher voranschreitet als in anderen Regionen der Welt. Und hier in Ny-Ålesund es einfach die Möglichkeit in verschiedenen Bereichen gibt, die Effekte der Klimaerwärmung zu messen und zu dokumentieren und auch die einzelnen Prozesse zu untersuchen. Ny-Ålesund é o nome da colónia no oeste de Spitsbergen. A aldeia é importante centro da investigação climática. São 11 os países que aqui utilizam equipamentos de pesquisa. O observatório da Estação Franco-Alemã está cheio de instrumentos de medição. Maturilli já detectou as primeiras consequências do aumento da temperatura. Insbesondere in den Wintermonaten können wir sehen, dass die Luftströmung häufiger aus südlichen Richtungen kommt, die jetzt Luft aus den mittleren Breiten mitbringen, die warme und feuchte Luftmassen mit sich führen. Das hat Einfluss auch auf den Niederschlag, auf die Wolken, die sich hier bilden. Und das verändert natürlich das Klima hier vor Ort. Und das ist besorgniserregend. Ich fische mal den Ballon auf mit dem Gas. As alterações no vento aquecem mais o Ártico. A engenheira do ambiente Fika Radar apoia os cientistas nos seus estudos. Todos os dias às 12, lança um balão que leva consigo uma sonda de medição que envia os dados meteorológicos para a Terra. Maturilli utiliza os dados para determinar como o aumento de temperatura do Ártico afeta a corrente de jato. Para obter um conhecimento mais amplo sobre os efeitos do aquecimento da Terra a grande altitude, são lançados balões iguais em simultâneo em diferentes locais da Terra. Sobem até aos 30 km, até a borracha rebentar. Für meine Messungen sind die sehr wichtig, weil es eigentlich die einzige Messung ist, die 30 Kilometer Höhe erreicht. Und die Höhenauflösung ist auch sehr hoch. Also der Ballon steigt mit 5 Metern pro Sekunde auf und hat jede Sekunde einen Messwert. Das heißt, wir haben wirklich alle 5 Meter einen Messwert. Und das kriegen die anderen Geräte nicht hin. Através das suas medições, Maturilli determinou que a corrente de jato se alterou. Quando o vento muda, isso tem obrigatoriamente influência nos seres vivos. Numa floresta perto do local de Chizé, fica um dos mais significativos centros de pesquisa ornitológica da França. Foi daqui que Henri Weimarskirch partiu regularmente para as suas expedições até aos cantos mais recônditos da Terra. Há anos que ele investiga albatrozes errantes numa colónia de reprodução na ilha Crozet, na Antártida, onde estes cuidam das crias.
Em 2012, fez uma descoberta. En analysant les données à long terme, on a suivi les oiseaux année après année pendant 20 ans, et en analysant les données, on s'est aperçu qu'on a eu des changements très importants, des déplacements des albatros au cours de la reproduction à partir des îles Crozet. Des déplacements et également de leur biologie de reproduction et même du poids des individus. Em média, as aves adultas pesam mais 1 quilo do que nos 20 anos anteriores. O peso refere-se a aves da mesma idade. O número de albatrozes da colónia também se alterou. Todos os anos mais crias atingem o estado adulto. Os investigadores só descobriram o motivo para as alterações quando começaram a analisar os dados meteorológicos da região recolhidos nos últimos 20 anos. En fait, c'est d'une part le changement de vent, donc l'augmentation de la vitesse du vent a permis aux albatros de se déplacer beaucoup plus rapidement. On a une augmentation vraiment significative de la vitesse de déplacement des albatros, et ça a permis en fait aux oiseaux de gagner du poids, puisqu'ils peuvent trouver la même quantité de nourriture en moins de temps, cela leur permet en fait de gagner du poids. Os albatrozes beneficiam de uma massa de ar vinda do oeste que avançou na direção do Polo Sul devido ao aumento das temperaturas. Uma descoberta acidental que mostrou pela primeira vez como as alterações no regime de ventos podem influenciar fortemente a vida na Terra. En particulier, en fait, ce qui était complètement sous-estimé, c'est que ce changement climatique puisse avoir une implication sur le comportement d'un animal, notamment sur sa vitesse de déplacement. Ça, c'est quelque chose qui était effectivement très surprenant et qui était inattendu. Os agricultores já começaram a sentir como os efeitos das alterações no vento podem ser drásticas, pois nas nossas latitudes a importante alternância entre fases de chuva e de seca tornou-se mais irregular. Os agricultores têm de lutar cada vez mais contra falhas nas colheitas. O agricultor Jan Wittenberg aposta por isso em plantas que também conseguem lidar com os caprichos da meteorologia. Die Lupine hat ein ausgezeichnetes Wurzelwachstum. Sie geht mit einer Pfahlwurzel sehr schön in die Tiefe und ist dadurch in der Lage, Wasserreserven aufzuschließen, die anderen Pflanzen verborgen bleiben. Außerdem macht sie auch die Struktur des Bodens sehr gut, sodass andere Pflanzen dann darauf folgend auch gut zurechtkommen. Und in der Tat war es letztes Jahr so, das war das zweite super trockene Jahr bei uns hier, dass gerade die Lupine Spitzenerträge gebracht hat, obwohl es so trocken war. Und alle anderen, vor allem die Getreidearten, sind fast ausgefallen. As alterações climáticas já não são um fantasma de um mundo distante. Há muito que chegaram ao centro da Europa. A onda de calor do verão de 2018 também abriu os olhos aos últimos agricultores. Durante semanas, o vento não trouxe chuva até aos campos cultivados. Wir diskutieren ja über die Problematik mit dem Klima und dass es Wetterextreme geben wird schon ewig lange. Und es gab ja leider immer noch Leute, die haben das nicht für wahr haben wollen. Aber ich glaube, das war für uns alle spätestens das Signal, jetzt wird es richtig ernst, das Wetter hat sich schon geändert und wir müssen uns darauf einrichten. Jan Wittenberg, na Baixa Saxónia, já reagiu há anos. Ich flüge überhaupt nicht mehr seit über 20 Jahren, weil ich davon überzeugt bin, dass fluglose Bewirtschaftung besser für Boden, Pflanze und das ganze System ist. Wir können dadurch zum einen extreme Niederschlagsereignisse besser in den Boden infiltrieren. Das heißt also, Wasser kann durch diese senkrechten Gänge schön nach unten und dann in die Tiefe in den Boden eindringen. Und zum anderen ist es auch so, dass wir nicht so viel durch Wind und Wasser oberflächlich abtransportiert bekommen. Enquanto o termoceiro é semeado, a colza já está em flor. O objetivo de Wittenberg é estender as culturas pela maior parte possível do ano. Wir müssen versuchen, uns anzupassen. Das heißt, wir müssen unsere Fruchtfolgen möglicherweise anpassen, andere Kulturen anbauen und vor allem viele verschiedene anbauen. Die Vielfalt muss größer werden und damit teilen wir auch das Risiko. Das heißt also, Risiko wird geringer, wenn die Vielfalt größer wird. Serão as condições extremas dos verões na Alemanha uma consequência das alterações no Ártico?
Marion Matorilli procura a resposta a essa pergunta em Spitzenbergen. Ainda não há muito tempo, em setembro, era comum a temperatura estar acima dos 0 graus. Porém, era mais raro que o fiord ficasse totalmente sem gelo. Mas esses tempos já lá vão. Mesmo no inverno já não se forma aqui uma camada completa de gelo. Matorilli e a sua equipa vão a caminho de outra estação de medição. Aqui os investigadores filtram e analisam partículas que o vento trouxe. Os sistemas de circulação do ar também transportam poluentes. Es wird auch hier Verschmutzung gemessen, die über weite Strecken hierher transportiert wird. Wieder mit dem Wind natürlich. Letzten Endes gelangt auch Verschmutzung aus den Industrieregionen oder auch von sibirischen Waldbränden in die Arktis und ist hier messbar. A próxima estação é um glaciar na costa oriental da Bahia. O gelo no fiord veio dali. A extremidade continua a fragmentar-se. E os glaciares em terra continuam a recuar. Isso faz com que o nível do mar aumente. No entanto, em comparação com o Polo Sul, existem menos glaciares aqui no Polo Norte. Matorilli considera mais grave o desaparecimento do campo de gelo que cobria o oceano. Wenn das Meereis sich zurückzieht, eine geringere Ausdehnung hat, bedeutet das, dass mehr Wasseroberfläche freigelegt wird. Dadurch wird weniger Sonnenstrahlung reflektiert, weil einfach die weiße Oberfläche fehlt. Stattdessen hat man die dunkle Wasseroberfläche, die Wärme absorbiert und das System Ozean-Atmosphäre weiter beheizt. Das ist also eine Rückkopplung. Und außerdem ist die freigelegte Wasseroberfläche auch zuträglich für mehr Verdunstung in die Atmosphäre. Das heißt, die Atmosphäre wird feuchter und auch wärmer insgesamt. Das hat Auswirkungen unter anderem auf die Wolkenbildung und das hat wiederum Rückkopplungseffekte, sodass das Klima sich erwärmt. Mais efeito que torna o Ártico mais quente. Mas será que isso influencia realmente a corrente de jato? No Instituto Alfred Wegener, os meteorologistas aplicam os dados recolhidos no Ártico em modelos climáticos e fazem estimativas sobre o efeito das condições aqui existentes nas alterações do clima. A meteorologista Dorte Andorf também observa as alterações que ocorrem no gelo que cobre o Oceano Glacial Ártico. Dass das Meereis relativ kontinuierlich abnimmt, das sehen wir an diesen Kurven, wenn wir die Meereiswerte uns für die einzelnen Jahre, für jeden Monat angucken. Also hier zum Beispiel wieder für den September im Meereisminimum sehen wir, dass das Meereis seit Ende der 70er Jahre abgenommen hat. Und dieser negative Trend beträgt ungefähr 13% pro Dekade. Sem gelo que cobre o Oceano Glacial Ártico, a superfície da água capta mais energia e aquece mais rapidamente. Dorte Andorf utiliza modelos climáticos para estimar o efeito deste aquecimento na corrente de jato. Wir haben gezeigt, dass die Verringerung der arktischen Meereisbedeckung einen Einfluss auf den Jetstream haben kann, indem wir gezeigt haben, dass für eine geringere Meereisbedeckung der Jetstream im Spätwinter sich abschwächt und häufiger blockierende Wetterlagen auftreten. A ruptura no regime normal de circulação da corrente de jato resulta desta se deslocar cada vez mais lentamente à volta da Terra. As suas faixas tornam-se maiores e imobilizam-se. Como consequência, os centros de alta e baixa pressão permanecem mais tempo do que o habitual sobre uma região. Deixou de existir uma alternância entre as zonas vermelhas de alta pressão e as azuis de baixa pressão, o que pode conduzir a condições meteorológicas extremas. A corrente de jato sempre teve algumas flutuações, mas os cientistas de Potsdam pensam que as variações causadas pelas alterações climáticas podem ter consequências catastróficas. Es gibt einen ganz klaren Zusammenhang zwischen dem Jetstream und Extremereignissen, denn da gibt es zum Beispiel ein Phänomen, dass sich manchmal
ganz starke Schleifen, so Schwingungen im Jetstream von Nord nach Süd ergeben, die dann auch auf der Stelle stehen bleiben. Und das führt dann zu sehr lang anhaltenden Wetterlagen. Und je nachdem, was das ist, ob es Regen ist, dann kann es zu Überflutungen führen. Und wenn die lang anhaltende Wetterlage eben ein Hochdruck über uns ist, kann es zu Hitzewellen und Trockenheit führen. We don't know yet whether those weak states of the jet stream are becoming more frequent or different. However, what we can say is that even small changes in the jet stream, even if it is a little weaker in summer, for example, could bring disproportionate impacts on the surface and on extreme weather. As alterações no regime de ventos estiveram na origem das vagas de calor extremo e de secas, como as que ocorreram nos verões de 2018 e 2019. Uma corrente de jato mais fraca mantém os centros de alta pressão na mesma região durante mais tempo. Se a corrente de jato encontrar centros de baixa pressão ao longo do seu trajeto, isso pode levar a condições de precipitação mais forte e prolongada, como aconteceu na catástrofe no Val de Aar. Mas como é que estas condições meteorológicas podem estar relacionadas com as alterações climáticas? Em Potsdam, Martin Krenkamp, do Serviço de Meteorologia, procura correlações entre os dois fenómenos. Concebe e analisa modelos que utilizam dados retirados de fatores que podem estar na origem destes fenómenos. Wir nutzen Klimamodelle und simulieren einmal den Zustand, wie er jetzt ist, wo wir als Mensch da sind, mit all den Veränderungen, die wir verursacht haben. Und wir nehmen das gleiche Klimamodell und simulieren so, als hätte der Mensch keinen Einfluss gehabt. Also die Treibhausgase nicht verändert, die Landnutzung nicht verändert. Und wenn wir die beiden Modellergebnisse miteinander vergleichen, sehen wir eine Änderung oder wir sehen keine Änderung. A catástrofe na Alemanha, que teve origem na forte precipitação, foi dos exemplos de condições meteorológicas extremas verificadas em 2021. Os investigadores analisam modelos que comparam os valores da precipitação. Der Klimawandel hat bei den sturzflutauslösenden Ereignissen im Ahrtal Erft einen Einfluss gehabt. Er hat die Wahrscheinlichkeit gegenüber vorindustriell um Faktor 1,2 bis 9 erhöht. Wir geben da keine präzise Zahl an, weil da sind die Informationen auch nicht so genau. Aber man kann ein Beispiel nehmen. Wir sagen, aktuell tritt es alle 400 Jahre auf. Und wenn wir eine Zahl in der Mitte nehmen von 1,2 bis 9, nämlich die Zahl 5, dann wäre es ohne Klimawandel alle 2000 Jahre aufgetreten. A Universidade de Princeton, em Nova Jersey, nos Estados Unidos, é uma das instituições mais experientes na análise de modelos climáticos que permitem compreender as alterações climáticas. O professor Tom Knudsen e a sua equipa analisam dados recolhidos de furacões e averiguam em que medida se relacionam com as alterações climáticas. Os resultados obtidos são muito importantes, especialmente para as pessoas que vivem nas regiões assoladas por furacões. We're expecting that hurricanes are going to be more intense as the climate continues to warm. That's not a huge effect. The size of that effect is something like 3%. Now that 3% in wind speed implies a greater percentage increase in damage, by the way, because we think damage from hurricanes goes up not just linearly with wind speed, but perhaps as the third power of the wind speed. So that really may indicate something more like a 10% increase in wind damage potential. Nova Orleans, no estado do Louisiana, os destroços nas ruas e os oleados azuis nos telhados indicam que passou por aqui um furacão. Precisamente 16 anos depois do Katrina ter destruído uma grande parte da cidade, a região voltou a ser assolada por um furacão. O Ida, um furacão da segunda categoria mais alta, passou pela cidade a uma velocidade de cerca de 240 km por hora. Ainda vai demorar até que os estragos sejam reparados. Para D'Artagnan Stovall, 29 de agosto de 2021 foi o dia em que ele se tornou sem abrigo. Entretanto, foi morar com o irmão. It's difficult to stand here and look at it. And you know, so many memories, so much work that I did on the house. My family had been here since 1978, so it's been quite a while. It's surreal. That's the only word I can really find to describe any of it. As you look at the other houses, you think maybe I'll have some roof damage, or it's a funny thing. It just, my house fell.
This is just unbelievable. A tempestade chega ao Louisiana na manhã do dia 29 de agosto. Os meteorologistas tinham feito o aviso, mas para muitos cidadãos a evacuação não era possível. Também D'Artagnan Stovall fica na sua casa à espera que a tempestade passe. Está no piso superior quando uma rajada atinge a casa e destrói as paredes. Ele próprio se liberta dos destroços com dificuldade. I'm up in the air with a lot of it because I'm deciding if I stay in New Orleans. The entire process of hurricane preparedness and kind of hunkering down or deciding to go somewhere else, and they seem to be occurring more often. And like this was the anniversary of Katrina, the 16th anniversary, and you just get tired of the process. Even when you don't get hit by it, the prep to deal with it. O Ida atingiu as pessoas com toda a sua força e no futuro os furacões ainda podem ter mais força de destruição. Another effect that we're expecting out of hurricanes is an increase in their rainfall rates, because a warmer atmosphere holds more water vapor, typically. So these hurricanes that are happening in this large-scale environment where there's more water vapor and the hurricanes are converging this water vapor in toward the storm. So we expect that to be about a 7% increase in rainfall rates for every 1 degree Celsius rise in the sea surface temperatures. O furacão Ida é uma espécie de concretização da profecia ligada às alterações climáticas. A depressão avança pela costa leste dos Estados Unidos e traz consigo fortes níveis de precipitação. No final, morreram mais de 90 pessoas devido ao furacão. Em Lambertsville, em Nova Jersey, a chuva faz com que o riacho galgue as margens, transformando-o numa torrente destruidora. A massa d'água arranca a casa dos Separulos das suas fundações. Graças a um aviso de tempestade, os 4 elementos da família tinham-na abandonado atempadamente. To my left would be the children's room. My daughter and my son would have been, their rooms were right here. So that's where the water first came and hit and pushed everything out of the ground floor. We had a large hardwood floor and it buckled into a V, and once the water came into the house, it pushed everything right out of there and right down the creek. A casa dos Separulos, entretanto, foi demolida. A casa vizinha teve a mesma sorte. O município proíbe a reconstrução no mesmo local. O desastre poderá repetir-se. O perigo virá da precipitação forte que torna os furacões mais devastadores. The propagation speed of tropical storms and hurricanes over the U.S. land regions has decreased since 1900. When storms slow down, that means they're going to spend more time over any given region. So a storm that's going more slowly, you're going to have a greater accumulated rainfall in a region, which leads again to a more flood risk. A Organização Europeia para a Exploração de Satélites Meteorológicos em Darmstadt. É daqui que os serviços meteorológicos europeus recebem os dados que os satélites obtêm no espaço. São uma importante base para as previsões meteorológicas. Paolo Ruti é o cientista-chefe das instalações. Trabalha para melhorar as previsões. Até agora, os seus colaboradores só conseguiam determinar a força do vento de uma forma indireta. We get very detailed information on the infrared and visible channels, and we derive this information. We have different clouds at different height, and so we determine the movements of the clouds, and from the movements of the cloud, we infer the wind vectors. It's important because it gives to the model the capacity to well position the storms and to well position the dynamics of the storms. So they move towards a certain part of the continent. Mas até à data, as observações de satélite dizem muito pouco sobre as correntes de jato. Isso deverá mudar com um novo sistema de medição. Já está no espaço à experiência e observa de que forma o vento a grande altitude influencia o tempo na Terra.
What is happening to the surface and what is happening to the 10 kilometers high are really extremely important to understand and to predict those systems. So those are the areas where we would like to have more and more observations. And we have now a kind of prototype who is already flying, which is called Aeolus 1, the god of wind. So, and is already giving us the possibility to understand these systems. A ESA, a Agência Espacial Europeia, desenvolveu o satélite e o seu novo sistema de medição da intensidade do vento. Um laser ultravioleta deve fazer a leitura entre o satélite e a superfície terrestre. Mede a velocidade de movimento das moléculas de gases que passam por baixo, através da luz nelas refletida. Desde 2018 que o satélite se encontra em órbita à volta da Terra. No Instituto de Investigação da Troposfera, em Leipzig, as sextas-feiras são, por isso, o dia Aeolo. Olga Bars e Sebastian Bley verificam regularmente os dados recolhidos pelo satélite. Das sind die Messungen von letzter Woche? Genau. Ah ja. Cerca de 3 horas depois de o Aeolo ter sobrevoado uma região, os dados das suas medições estão disponíveis. Und jedes dieser Rechtecke repräsentiert eine Windmessung, gemessen von Aeolus. Und Aeolus misst vom Boden bis etwa in 30 Kilometer Höhe. Und wir sehen jetzt blaue Farben und diese gelblich-roten Farben, wobei man sieht das hier an der Skala. Rote Farben, die in diesem Beispiel Ostwind zeigen und blaue Farben zeigen Westwind. Os quadrados escuros significam vento forte. As aglomerações a azul escuro apontam para a corrente de jato. Und ganz nett sehen wir hier so ein bisschen diffuse Farbwechsel am Boden. Das liegt einfach daran, dass viel Turbulenz am Boden herrscht und damit es schwierig ist, vom Weltall am Boden sehr exakte, sehr akkurate Windmessungen zu machen. Ja, aber schauen wir mal, was die Radiosonde gemessen hat. O satélite sobrevoa Leipzig todas as sextas-feiras. É então que Olga Bars e Sebastian Bley lançam um balão meteorológico com uma sonda de medição. Zu welcher Höhe hat die gemessen? Die Radiosonde ist bis 24 Kilometer hochgekommen. Okay, gut, da hat sie die komplette Höhe von der Aeolus-Messung abgedeckt. Genau. A sonda do balão de Leipzig faz a medição de forma mais exata do que o Aeolo, mas apenas o satélite proporciona dados sobre toda a extensão da corrente de jato. Aeolus misst mit einer Präzision von 5 bis 8 Meter pro Sekunde in wolkenfreien Gebieten. Und wenn man weiß, dass man 5 bis 8 Meter zufälligen Fehler hat, also Ungenauigkeit, dann ist das vollkommen in Ordnung zur Nutzung für die Wettermodelle. O Serviço de Meteorologia alemão em Offenbach. É aqui que os dados recolhidos pelo Aeolo são verificados e posteriormente utilizados em prognósticos meteorológicos. Alexandre Kress obteve assim dados sobre a corrente de jato pela primeira vez. Wir nutzen den Aeolus in unserem globalen Modell. Der Jetstream treibt die Hoch- und Tiefdrucksysteme auf der Erde, besonders auf der Nordhemisphäre. Und je besser wir den Verlauf des Jetstreams vorhersagen können, umso besser können wir auch den Verlauf von Tief- und Hochdruckgebieten vorhersagen. Se a corrente de jato for mais lenta, as situações de tempo extremo ameaçam tornar-se mais comuns. De futuro, os dados devem ajudar a prever melhor as catástrofes. Espera-se que as autoridades consigam iniciar as evacuações atempadamente. Das ist ein großer Schritt, flächendeckende Windbeobachtungen zu haben, die man vorher nicht hat. Und wenn man jetzt zum Beispiel die letzte Flutkatastrophe nimmt, solche Sachen kommen in den nächsten 10, 20 Jahren verstärkt auf uns zu. Und je besser und genauer wir dann Winde über dem Atlantik oder auch im Pazifik messen kann, umso eher kann man längerfristig auch solche Katastrophen vielleicht besser vorhersagen und warnen die Leute dann. Mas apenas a previsão não chegará para lidar com o efeito da alteração do vento nas condições meteorológicas. Na Baixa Saxónia, os campos de agricultura biológica de Jan Wittenberg têm sofrido longos períodos de seca. No final do verão, os tremuceiros ressentem-se da falta de chuva. Diese sind hier eigentlich gut, diese 3. Und die anderen 3 sind nicht fertig ausgereift. Ohne Wasser ist es für jede Pflanze schwierig. Die Lupine ist vielleicht eine Experte, aber bei so wenig reduziert sie halt. Sie macht ja trotzdem ein gutes Produkt. Also wenn man die Kleinen jetzt rausreinigt, dann hat man immer noch volle, schöne Körner. Qualität also gut. Ist also gut als Lebensmittel geeignet auch, aber eben weniger.
So ist das. Die Natur reduziert, wenn ein Faktor knapp wird. Und hier ist es das Wasser. O tremoceiro é apenas dos 10 tipos de culturas que Jan Wittenberg esperava recolher este ano. Já tinha colhido uma grande parte dos campos antes do início da fase da seca. Por princípio, evita recorrer a sistemas de irrigação. Es gibt Kulturen, die Bewässerung standortspezifisch brauchen, das ist keine Frage. Aber jetzt auf die zunehmende Wasserknappheit mit noch mehr Wasser von oben künstlich zu reagieren, halte ich grundsätzlich für falsch. Weil es wird eine Konkurrenz geben vom Trinkwasser zum Beregnungswasser, vor allem aber auch zum Wasser, was die Natur ja zweifellos braucht. Und wir können die Probleme nicht lösen, indem wir Beregnungswasser hochfahren, sondern wir können damit nur die Symptome kurzfristig heilen. Wir müssen aber sehen, dass wir langfristig zurechtkommen und mit der Natur zusammenarbeiten. Em Spitsbergen, Fieke Rader e Marion Maturilli vão a caminho de terreno fora do centro de investigação de Ny-Ålesund. Observam uma extensão de terreno que antes estava congelado durante todo o ano. Jetzt, Anfang September, ist der Boden am weitesten aufgetaut. Es ist hier aber sehr ungleich. Also jeden Punkt in der Erde ist ein bisschen anders. Uma vez por mês, Fieke Rader tem de perfurar o chamado permafrost para verificar até que nível, entretanto, descongelou. Um zu gucken, ob sich das noch bewegt. Wenn ich darauf schlage, festhalten. Bewegt sich das noch? Nichts mehr. Nee, oder? Ist okay, höre ich runter. Okay, hier ist der Auflattiefe 95 cm. Wir würden eigentlich basiert auf den Temperaturen schon mehr erwarten. Aber wie gesagt, ist der Boden hier sehr ungleich und gibt es da viele Unterschiede. Deswegen ist es wichtig, dass wir über 12 unterschiedliche Punkte das messen und immer ungefähr das gleiche Loch messen, damit wir sehr genau wissen, wie sich dieses spezifische Loch ändert. Hoje, Fieke tem também de trocar filtro que recolhe o CO2 libertado à medida que o solo descongela. In den Rohr ist eine Art Sieb drin, was das CO2, das aus dem Boden kommt, speichert. Und da können die Wissenschaftler dann gucken, was für ein CO2 es ist. Ob das jetzt CO2 ist, das freigesetzt worden ist von Pflanzen, die jetzt hier wachsen oder die frisch im Boden sind. Oder ob das CO2 ist, das freigesetzt worden ist vom Boden selbst. Also von sehr altes organisches Material, das schon seit sehr vielen Jahren im Boden ist und jetzt wegen der Aufwärmung auch freigesetzt werden kann. O facto do permafrost estar a descongelar pode ter influência. Es finden Austauschprozesse zwischen dem Boden und der Atmosphäre statt, zum Teil von Gasen, zum Teil aber auch von Wärme- und Feuchteflüssen. Und das wiederum hat ebenfalls einen Einfluss auf das Klima und die Prozesse, die sich eben in diesem gekoppelten System von auch Atmosphäre und Boden widerspiegeln. As alterações climáticas alteraram o vento. E o vento alterado impulsiona ainda mais o aquecimento do Ártico. Os glaciares e o gelo que cobre o mar estão a recuar. Por essa razão, a corrente de jato torna-se frequentemente mais fraca. As ondas de calor que causam secas e perda de culturas tendem a tornar-se mais frequentes, assim como os períodos de chuvas intensas. Mas ainda estamos a tempo de evitar estas consequências. Wir sind ja zum Glück nicht mehr darauf angewiesen, irgendwelches Zeugs zu verbrennen, um Strom zu erzeugen. Das können wir mit Photovoltaik, mit Wind. Wir brauchen das auch nicht zum Heizen. Wir haben Wärmepumpen. Wir brauchen es auch nicht zum Kochen. Wir haben Induktionsherde. Also von daher ist der Hauptfaktor jetzt, dass wir schnell aus den fossilen Energien aussteigen und diese alternativen Energien auch nutzen. Für die Paris-Ziele 1,5 und 2 Grad müssen wir sogar noch einen Schritt weiter gehen. Wir müssen dafür sorgen, dass Treibhausgase aus der Atmosphäre rausgenommen werden, um die Treibhausgaskonzentration zu reduzieren. Uma forma de diminuir os gases de efeito de estufa da atmosfera é aumentar a extensão de florestas.
Mathis Janssen e Heiko Schultz, da Floresta Estatal de Mecklemburgo-Pomerânia Ocidental, trabalham na reflorestação de uma antiga plantação de abetos junto a Schwerin. Jetzt sind wir hier gerade dabei, einen neuen Bestand zu begründen. Wir machen das jetzt mit Laubholz. Hier sind zum Beispiel die Kollegen gerade dabei, die Roteiche zu pflanzen, weil wir hier einfach einen Bestand begründen wollen, der für die kommenden Bedingungen, für trockene Sommer, für weitere Dürreperioden besser gewappnet ist. Und da setzen wir einfach nicht mehr auf die Fichte und schon gar nicht mehr auf Monokulturen, sodass jetzt hier ein Laubmischwald entstehen soll. Und, läuft da jetzt nach Plan? Morgen. Gutes Pflanzmaterial, oder? Gut. Ja? Jawohl. Sieht gut aus, ne? Wurzeln okay? Genau. Reflorestar uma área de exploração silvícola implica muito trabalho e custos. Passar-se-ão décadas até que o corte seletivo de algumas árvores se torne lucrativo para a indústria madeireira. Die Baumart, die es jetzt in Zukunft machen soll, die haben wir nicht. Es gibt sicher Baumarten, wo wir vermuten, dass sie gute Bedingungen haben. Jetzt auch in diesen wandelnden Umweltbedingungen, in diesen Dürresommern, in diesen trockenen Perioden, in diesen extremen Hitzen besser klarkommen als andere, das wissen wir. Und die Strategie ist es vielmehr, ja, auf einen bunten Strauß zu setzen, das Risiko zu streuen, verschiedene Baumarten zu bringen. Este plano de reflorestação não se destina a aumentar a extensão de árvores plantadas. Trata-se apenas de uma reparação. Também é importante para amenizar os efeitos das alterações climáticas, mas na prática é um objetivo que leva tempo a concretizar. Wenn man sich die aktuellen Klimamodellierungen und Klimaprojektionen anguckt, die ja teilweise doch sehr düster aussehen, macht man sich wirklich Sorgen, welche Baumarten wir in Zukunft wirklich bringen können und welche Baumarten es wirklich noch machen. Oder wie der Wald wirklich im Jahr 2100 bei uns aussieht. Oder ob es darum wirklich nur noch darum geht, Wald irgendwie zu erhalten, CO2 zu speichern und vielleicht auch die Wirtschaft dann deutlich in den Hintergrund rückt. Das kann natürlich sein. No Instituto de Tecnologia de Karlsruhe, os investigadores procuram uma forma de extrair e utilizar os gases de efeito de estufa da atmosfera. Nesse sentido, a equipa do professor Dietmeier tem vindo a trabalhar com várias empresas. Este sistema de uma empresa suíça aspira o ar e faz-o passar por um filtro. Auf diesem Filter sitzen chemische Moleküle, die mit dem CO2 in der Luft eine Bindung eingehen und auch mit dem Wasserdampf eine Bindung eingehen können. Das heißt, diese beiden Komponenten werden aus der Luft abgetrennt. Dann ist dieser Filter irgendwann beladen und sie sperren die Türen sozusagen ab, vorne und hinten. Und dann wird dieser Kollektor erwärmt. Dadurch kommt das CO2 und auch der Wasserdampf wieder von dem Filter runter und wird abgesaugt. Dann kondensiert man noch das Wasser aus und dann hat man das reine CO2. O monóxido de carbono é extraído do CO2 e enriquecido com hidrogênio. A mistura contém partes elevadas de carbono e pode ser utilizada na produção de combustíveis. Deste modo, o CO2 retirado da atmosfera poderá substituir o petróleo, o gás ou o carvão. Die eigentliche Kunst ist, hier eine hohe Energieeffizienz in der Umwandlung zu erreichen, weil wir stecken ja erneuerbaren Strom rein, produzieren einen Energieträger, der beinhaltet natürlich eine bestimmte Energie und der Rest ist Verlust. Und wenn man die einzelnen Verfahrensschritte, die wir hier haben, gut miteinander koppelt, dann kann man eine hohe Energieeffizienz erreichen. Aqui nestas instalações acontece praticamente o mesmo que numa central termoelétrica. Mas em vez de combustíveis fósseis, utiliza-se o CO2 retirado da atmosfera. No entanto, até à data, estas soluções técnicas são extremamente dispendiosas. Ich glaube, dass diese Methode unverzichtbar ist, um den Klimawandel zu bekämpfen, weil wir für bestimmte Anwendungen, wie zum Beispiel Flugverkehr auf langer Strecke, keine wirklichen Alternativen zum Kerosin haben. Und wenn ich das Kerosin letzten Endes über CO2 aus der Luft und erneuerbaren Strom synthetisiere, dann habe ich im Prinzip einen Kreislauf. Bei der Verbrennung entsteht natürlich wieder CO2 in der Atmosphäre. Aber da ich mein CO2 aus der Atmosphäre gewonnen habe mit erneuerbarem Strom, habe ich damit die Möglichkeit, das so gut es eben geht, bereitzustellen. Há anos que Jan Wittenberg pratica agricultura biológica como forma de proteger o solo dos seus terrenos na Baixa Saxónia.
também recorre à plantação de árvores como soluções de quebra-vento. Gerade bei so einem Wind, da kann man sich gut vorstellen, dass eine windbrechende Baumreihe schon auch ganz gut ist, wenn Trockenheit ist. Es fliegt einfach der Boden nicht weg. Thema Winderosion. Und zum anderen ist es ja so, dass die Bäume aus größerer Tiefe Wasser und Nährstoffe raufholen, um dann ihre Früchte und Laub oben wieder abzulegen. Das heißt, das erzeugt auch Humus. Und da kann natürlich langfristig der Acker auch davon profitieren. A barreira de árvores protege as culturas, mas também implica menos área cultivada para Wittenberg. Wir wollen hier 3 schöne große Linden pflanzen. Und wir wollen das so ein bisschen als die Signalwirkung für den Start hier, für unsere Kombination aus Baumstreifen und Acker und Grünland machen. Und die stehen hier genau auf der Grenze zwischen Grünland auf der einen Seite, was neu entsteht auf ehemaliger Ackerfläche, und eben unserem Ackerstück. So, schön langsam, schön langsam. Jan Wittenberg é pioneiro. Há muito que começou a adaptar as suas técnicas agrícolas às novas condições que o aumento das temperaturas e uma alteração da corrente de jato trazem consigo. Para ele, não restam dúvidas de que as práticas habituais já pertencem ao passado. Wir sehen, was wir selber angerichtet haben, dass wir zum Beispiel das Klima verändern. Und wir müssen einfach selber mit den Folgen auch zurechtkommen. Das heißt, wir müssen uns verändern. Natürlich müssen wir eine Mordsbemühung machen, dass das Klima nicht noch mehr verändert wird. Aber wir haben ja schon Tatsachen geschaffen. Und deswegen ist es an uns, wie auch der Natur, sich anzupassen. Und dafür braucht man neue Wege. Es nützt nichts, wenn man immer die eingetretenen Pfade geht und hofft, dass das Schicksal einem hilft. As alterações que se verificam na corrente de jato tendem a agravar as alterações climáticas. Pensa-se que sejam causadas pelos gases de efeito de estufa que os seres humanos continuam a produzir.